E a primeira página de hoje, eu abri nosso programa falando que a gente vai viver aí uma fase de despedidas. Claro que a gente está falando de Eliana, que vai terminar aí o seu contrato com o SBT, vai tirar do ar o seu programa no SBT. Celso Portiolli e Patrícia Bravanel vão fazer essa passagem do horário da Eliana com o Celso para o programa da Patrícia, o programa Silvio Santos, e fica tudo resolvido nessa parte. Mas até chegar lá, até chegar o dia 30 de julho, né, quando o SBT já vai colocar no ar essa dobradinha, Celso Portiolli, Patrícia Bravanel, até lá a gente ainda vai ver vários programas da Eliana, acho que uns 6 programas pelo menos a gente ainda tem pela frente. Só que ela vai deixar tudo absolutamente gravado, né? Essas coisas finais de despedida já estão sendo gravadas, inclusive a viagem para Portugal, a viagem para Fátima, lá em Portugal, ela se despediu de parte da equipe, não é uma equipe inteira que vai numa viagem internacional, mas lá ela aproveitou já para se despedir, teve momentos emocionantes nessa viagem, né? E para ela também não está sendo fácil, né? Porque é um ciclo que você encerra. Todo fechamento de ciclo, né, demanda uma emoção muito forte na gente. Ela está passando por isso, por mais que ela esteja afim de novos desafios, como ela tem deixado bem claro. E aí, essa foi a parte externa da viagem, muita coisa já preparada, e disse que ficou linda essa viagem. E com a Narcisa, que ela está aproveitando aí até os últimos momentos do lado do Thiago Barnabé, porque separar essa dupla é uma coisa bem difícil, bem complicada, não só para a gente que assiste, né, o bate-bola dos dois, mas para eles, principalmente, que trabalham juntos há tantos anos e funcionam tão bem. Tem a maior química, na verdade, mas a parte de estúdio também está sendo a todo vapor. E essa última semana, e a gente viu no ar esse domingo, momentos em que a Eliana se emociona profundamente por conta das despedidas, porque mesmo que ela não quisesse, o pessoal não resiste. Está chegando perto da Eliana, pode ser a última vez que vá vê-la, né, nesse tipo de programa, podem vê-la depois, provavelmente na Rede Globo de televisão, mas o pessoal quer aproveitar. Então, mesmo quando a Eliana não está esperando, o pessoal chega que vai participar, já começa a se despedir, já começa a emocionar. E aí emociona a apresentadora também. A gente viu isso, não é? Com uma participante, a menina do É Doce ou Não É, que agradeceu demais a Eliana, deixou a Eliana emocionada. Aí vem a Fernanda Brum, a cantora, e começa a dizer que para onde a Eliana for, se ela for no caminho de Deus, ela sempre vai ser sucesso. Para que a Fernanda foi falar isso, né? Falar em caminho de Deus, e a gente sabe o tamanho da fé da Eliana. Aí ela, né, se comoveu ainda mais. E de momentos em momentos assim, é que ela vai chegar até o final das gravações. E aí eu acredito que realmente o programa dela de especial, de despedida, que vai ter o Daniel, que vai ter acompanhamento musical, que vai ser de despedida para valer, vai ter as imagens lá de Portugal, de Nossa Senhora de Fátima, aí vai ser fogo. Essa eu acho que vai ser a maior prova de fogo para Eliana nessa despedida. São 15 anos, não são 15 dias, não são 15 meses, é uma boa parte da vida dela, da carreira dela, escrita dentro do SBT. Se pra gente vai doer como telespectador, imagina pra Eliana. Então você vai começar a ver alguns desses momentos agora.